Salve, salve galera do YouTube! Meu nome é Pedro Calixto do canal Pedro Calixto Oficial. Para quem não conhece, está chegando aqui pela primeira vez. E para quem já é inscrito no canal, seja bem-vindo. Já deixa aquele like para me apoiar, para não esquecer também do like, né? E vamos pro vídeo, galera. Solta a vinheta! Então, galera, como eu falei, eu ganhei um capacete de um inscrito do canal. E eu quero mostrar aqui para vocês que eu gostei muito do presente. O capacete é esse aqui, ó. Capacete coquinho da marca Atrium. E aqui o adesivo do meu canal, né? Aí o capacete, né? Show de bola, galera. É da hora. Eu sempre quis ter esse capacete aqui, mas não achava do meu tamanho, né? Ele é o tamanho, deixa eu ver aqui, tamanho G, né? Ele tem um tamanho G e o modelo é ES280. Capacete Atrium, muito da hora, reforçado, olha a grossura do isopor, esse acolchoalho aqui, ó, você tira ele para lavar, é velcro, coloca de novo. Isso aqui também, todos eles tem regulagem aqui, galera, ó, a regulagem você regula, né? Então para mim tem que ser tamanho G. Eu achava na loja, mas era um pouco menor. O capacete não, é igual boné, não pode ficar apertando aqui do lado. Pode apertar um pouquinho, você fica com dor de cabeça, usar muito tempo. Então o capacete tem que ser confortável. Você comprar um capacete muito justo que fica pegando um pouquinho aqui, você não, chega uma hora você vai ter que tirar ele, você dá dor de cabeça. E aí o inscrito do canal acertou, me deu esse presentão aqui, ó. Aliás, um presentaço, hein? Comenta aí o que vocês acham do capacete, ó. Eu recomendo para quem tá querendo comprar um capacete desse modelo aqui, ó. É muito top, show de bola. Esse aqui é preto fosco, duas entradas de ar aqui, sete aqui em cima e duas aqui, ó. Aqui dá para você prender a GoPro aqui, ó. Aqui você escolhe se quer aqui na frente ou aqui, e aí fica da hora, show de bola, hein? Aqui é só colocar, vou colocar, para vocês verem e bora pedalar, né? Aqui você, ó, outro segredo, galera, o capacete não se deve usar assim, ó. O capacete, ao usar correto, ele vai ver que ele ficar acima da sobrancelha aqui, ó. Ó, para proteger toda a testa. Qualquer tom você vem com a cara no chão, né? Então você tá aqui, ó. Esse é o segredo correto. E aqui não precisa ficar apertado mais, é só um pouquinho justo para poder ele não ficar jogando, né? E também não ficar, não pode ficar apertado. E eu, a forma correta de você usar o capacete é aqui, ó. Nessa altura aqui, ó. Isso, beleza? E é da hora, né? Aí eu posso usar assim, posso usar um boné de ciclista por baixo, se quiser. E é show de bola. Curte, comente, compartilha. Mandar um salve pra minha filha Mariana, pra minha esposa Cida, pra todos os inscritos do canal. Mandar um salve pro inscrito do canal que me deu o capacete, é o Carioca. Valeu, Carioca. Obrigado aí pelo capacete, meu amigo. Agora é bora pedalar, hein? Tem capacete novo, né? Agora eu tenho três capacetes. Tem um preto com branco, tem um azul e tem esse, ó, modelo coquinho da marca Atrio, modelo ES280. Tamo junto. Não esquece do like, galera. Recomendo, hein? Comenta aí se você tem capacete desse, deixa seu comentário. Se tá pensando em comprar, eu recomendo. Muito resistente esse capacete, muito bom. Eu fui umas três vezes na loja querendo comprar um desse. Aí chegar lá, não tinha o tamanho que eu queria. Eu ganhei esse de presente, ó. Obrigado a todos inscritos do canal. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui, valeu.